Não, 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 cheio de gás, cheio de finta. Virada de jogo no Leonan. Bom drible. Escorou com o peito ali o Leonan. Vem o Avaí. Passe de bola pelo meio, toca de primeira de novo, sobrando o Leonan, foi quem tocou. Escanteio cobrado, bola mandada para a área, chegou pelo alto. Aí o Leonan bota a bola na frente, é pro Dodô, engatilhou o pé direito! Boa recuperação agora ali do Leonan. Autorizado o Leonan, bate na bola, levanta na primeira trave. Leonan, habilidade, faz o giro, toca a bola mais atrás. Abriu pedindo o Leonan, é pra ele. Leonan, condição é legal, vem cruzamento, bola para Rafael Costa. Levantou a cabeça, falou, faz aí, Rafael Costa. Com Leonan, disparou Leonan, bola na esquerda. Leonan encheu o pé! Gol! Leonan, o lance segue, limpou, pé direito, bateu, desviou, gol! Leonan! Jogada de contra-ataque, o Ferroviário pressionava muito. Vai, Leonan! Cruzamento, desvio de cabeça, Leonaté! Escanteio cobrado, desvio! Gol! Cobrança de escanteio do Leonan, vem o Bruno Melo na primeira trave. Valendo tudo isso, Tian. Ainda o Wilson. Levou para o meio, sobrou com o Leonan. Tá valendo! Gol! Leonan!
116. Levantou do outro lado pro Leonan, ajeitou pro Gustavo! Do Leonan sem falta. Botou na frente, invadiu Leonan.